Você está ferida, Marin. Onde esteve todo esse tempo? Star Hill. O quê? Star Hill? Isso mesmo. Star Hill, o pico da estrela, é o lugar onde os mestres de várias gerações vão para predizer o destino da Terra lendo as estrelas. Nem mesmo os cavaleiros podem entrar lá sem permissão. É o lugar mais próximo do céu. Desde que voltei para o santuário seguindo Seiya, eu não parava de pensar no mestre. E quando fui atacada por Jack e consegui me livrar da morte, tentei descobrir a verdade sobre o mestre. Por que o homem que uma vez foi respeitado por todo mundo teria se tornado maligno? Achei que Star Hill seria a única chave para o segredo. E então eu entrei, arriscando a minha própria vida. E lá eu encontrei o segredo. Sobre o altar, no cume de Star Hill, eu achei o cadáver do mestre, morto há mais de 10 anos. O que está dizendo? O corpo do mestre? No começo, eu também não pude acreditar. Mas senti o cosmo em volta do seu corpo. E era nobre, quase divino. Era o cosmo de alguém que merecia ser o representante de Atena na Terra. Tenho certeza que era o mestre que estava ali. Então, quem é esse mestre a quem o Seiya foi atacar? Provavelmente é quem matou o verdadeiro mestre.